Salve, salve pessoal, bem-vindos aqui novamente ao bardocelso.com. Temos nossas duas cervejas aqui do pacote Beer News do mês de agosto, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Cervejas que eu bebi e olha, tirei o chapéu para as duas fantásticas cervejas e todas novidades fresquinhas, fresquíssimas, tá? Essa daqui é a UX Nuts. A UX é uma marca da Startup Brewing aqui do interior de São Paulo, que é uma marca de cervejas que tem muito de experimentação e tudo mais. Eles fizeram uma Russian Imperial Stout com baunilha, gente, e macadâmia. Isso aqui ficou fantástico. Eu bebi essa cerveja, caí para trás, tá uma delícia. E aqui do nosso outro lado, uma Triple NE IPA, uma Triple New England IPA para vocês, que é uma cerveja de 11,1% de teor alcoólico, 70 IBU. Tá, uma cerveja fantástica, com bastante aroma de lúpulo, uma pegada bem forte, uma cerveja que supera, vamos dizer aí, e o Triple NB IPA não é um estilo ainda, né, catalogado, mas supera a Double New England, tá? Cerveja muito legal. Eu vou começar com essa daqui, pra gente amargar um pouquinho o sabor aqui, porque de doce já basta a vida, né? Essa é a história. Ah, e tem uma outra coisa, ó. Levando o pacote esse mês, se você comprar esse mês, e todos que os assinantes que já tem vão receber também, ganha o copo da cervejaria Satélite, esse copo bonitão, que é o copo de New England, que é bem bacana para você servir essa cerveja. Gente, a cervejaria Satélite é aqui do interior de São Paulo, uma cervejaria muito legal. Marquinhos, que é o cervejeiro, só faz cerveja boa, já ganhou vários prêmios aí de cerveja pelo país, no Festival Brasileiro da Cerveja. Então, assim, coisas muito legais. Vocês não sabem o cheiro de lúpulo que acabou de subir aqui, só eu servindo a cerveja, né? Então ela tá fresquinha, fresquinha, acabou de sair dos fermentadores. Ó, uma cerveja de um amarelo turvo, como é típico desse estilo. O estilo New England IPA, né? O estilo Hazy, Juice IPA, é tudo o mesmo estilo. Trata-se de uma IPA de um amargor menor, né? Um amargor não tão forte, mas com muito aroma, né? O lúpulo é colocado para aroma. E ela tem esse corpo suculento, né? Normalmente com inclusão de aveia, e tem essa turbidez que é clássica dela, por isso Hazy IPA, né? Então ela tem essa cor aqui de um dourado turvo, um aroma muito frutado, tem uma pegada de um herbal fresco, molhado, tem uma pegada frutada de abacaxi, de manga, pêssego, damasco, cítrico como maracujá, bem evidente, bem gostoso. Uma delícia, saúde! Na boca, o amargor é potente, são 70 IBU, mas ela tem uma pegada equilibrada, o corpo equilibra esse amargor. O amargor tá limpo, tá gostoso, tem a pegada das frutas também, que aparece muito aqui na boca. Você tem aí uma cerveja de um corpo elevado, né? E olha, não dá para perceber que tem 11% de álcool. Tá um perigo essa cerveja. Tá? É 11% que estão muito bem encaixados dentro do estilo. Uma cerveja aqui que é fantástica. Se você é um hophead como eu, se gosta de lúpulo, você vai adorar isso aqui. Vou até tomar mais um gole. Uma delícia, gente. Fantástico. Muito bem equilibrada para uma cerveja tão potente, tão extrema. Vamos passar para a nossa segunda cerveja, que é o Wax Nuts. Uma Russian Imperial Stout, um estilo muito legal. Uma cerveja escura, potente, também alcoólica. Opa! Saiu voando cerveja. Que nesse caso, ela é feita com macadâmia, tá? E baunilha. Eles usam dois tipos de baunilha nessa cerveja, tá? Uma baunilha Tahiti, que é mais cítrica, e uma baunilha de Madagascar, que eles chamam que é essa baunilha mais clássica que a gente conhece de cerveja. Então, olha, cerveja preta, fechada. A espuma é bem escura. E de cara, macadâmia já aparece aqui bastante forte, uma coisa de nuts, de castanhas e de baunilha. Aí também, bem equilibrado, junto meio com esses aromas, você tem os aromas clássicos de uma Russian Imperial Stout, né? O cacau, o café, o chocolate amargo, um tostado caramelado que é típico e frutas, né? As frutas escuras, a ameixa fresca, a ameixa seca, as frutas passas. Na boca, macadâmia e baunilha aparecem muito mais. O café é bem suave, mas o chocolate permanece muito intenso aqui do começo ao fim do gole.
um corpo elevado, cremoso. Ele não é aquela coisa meio licorosa, suave, né? Aquela coisa meio lisa, não. Ele é cremoso. E essa cremosidade ajuda nessa sensação de um corpo mais elevado, tá? Uma cerveja que equilibra muito bem dulçor com amargor. Ela não é uma cerveja enjoativa doce, tá? Apesar de poder parecer pela baunilha, não é. Ela é bem equilibrada, o amargor deixa ela fantástica e muito fácil de beber, beleza? Gente, cervejas muito, muito legais. UX Nuts, Triple NE, aqui a Triple Sat P11, que é o nome da cerveja fantástica aqui da Cervejaria Satélite. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Se você já é assinante, vai levar para casa e recebe a UX Nuts, recebe aqui a Triple Sat e recebe aqui o copo no pacote Beer News desse mês. Se você não é, tá esperando o quê, rapaz? Vai lá no site bardocelos.com, assina e garante essas belezinhas para vocês e muitas outras que estão por vir ainda, tá bom? Aquele abraço, boas cervejas para todo mundo.